Mm-hmm.
A evolução natural do samba teve seu ponto culminante na primeira fase da carreira de Jorge Ben. Depois dele, só os saudosistas e os conservadores continuaram a fazer samba. Toda novidade é resultado da fusão de gêneros ou estilos musicais. É o caso da música de Milton Nascimento, que acrescenta suas raízes mineiras e africanas toda a informação possível ao músico popular do Ocidente. Para alguns críticos, o músico refinado é considerado como um músico americanizado. Um exemplo é Egberto Gismonti, que pela sua sensibilidade não pode estar alheio ao que acontece no resto do mundo. Hermeto Pascoal é um caso à parte, porque consegue fazer música de vanguarda sem mesmo ter ouvido falar nos grandes compositores da atualidade. Ele próprio percorreu a trajetória da música nordestina, trazendo-a de seu estado bruto das feiras populares até um nível de elaboração aceito nos grandes centros urbanos. Minha primeira tentativa de realizar uma façanha foi solar o Moto Perpétuo de Paganini na clarineta. A façanha foi vencer o concurso para solista da Orquestra Sinfônica do Teatro Municipal. E outra aventura foi tocar a Fantasia de Villa-Lobos na sua tonalidade original pela primeira vez, embora as dificuldades de execução sejam quase intransponíveis. Dei música na escola, mas muito do que aprendi foi pelas esquinas, em diálogos com outros músicos. Dutra,
acabou com o meu sonho de ser músico de cassino, a profissão de meus irmãos mais velhos. Comecei minha vida profissional em bailes de cafieiras. Nasci no interior de São Paulo. Minha família veio para o Rio porque meus irmãos já eram músicos e, como músicos, só podiam viver nos grandes centros. Eu sou mais novo da família. Foi por isso que virei músico. Sinto-me um músico programado. Entusiasmei pela carreira de músico, ouvindo Severino Araújo e a orquestra do maestro carioca numa época em que as estações de rádio ainda divulgavam a música instrumental brasileira.